lançam no centro dos grandes acontecimentos. O fogo das paixões revolucionárias. Nós somos uma nação tropical, uma nação simples, uma nação sentimental, uma nação sem gravata. As pessoas têm que entender o cinema como uma câmera escreve, canta, dança. Não me chame de meu filho, não, eu me chamo Glauber Rocha. Eu nunca aceitei a ditadura. Quando a ditadura apertou, eu me exilei, porque eu vi que eu não podia enfrentar a ditadura. E se eu pegasse armas, a ditadura me matava. Eu parto do princípio que o público brasileiro nem conhece o meu trabalho, muito menos a crítica. A todo o Brasil está muito preocupado em ser vedete superstar. No Brasil não comporta essa mentalidade. Recuando, recuando! Como diz o Valserinho, não queremos saber de cinema, queremos ouvir a voz do homem. Boa noite, Brasil. Aqui é o desmascaramento histórico. A arte é a dimensão do sonho, é a dimensão anárquica, entendeu? Da matéria onírica. Acorda, humanidade! Roteiro de filme, eu não acredito em diretor quando eu tô no roteiro de filme, porque cinema é audiovisual.